Boa noite, gente, tudo bem? Hoje é sexta-feira à noite, são quase meia-noite. Eu tô gravando aqui meio que da porta do banheiro pro quarto, porque Fernanda está doente, com calafrios. Tá me olhando aqui agora tentando entender o que eu tô fazendo. Tô gravando, as pessoas pedem pra gente mostrar nossa vida. A vida é isso aí, tá fudido. Só tem eu e ela. Não tem remédio para tomar, um remédio para resolver as coisas. A gente mora numa cidade pequena. Talvez se eu abrir o Glovo aqui tentando comprar, não sei. Mas antibiótico, ela teria que ir no médico para tomar um antibiótico. E aí, porra, sem a. Da residência que ainda não chegou, enfim. Mas é isso aí. E é isso, mano. A vida é isso aí, tem os altos e os baixos. Estamos passando pelos baixos aqui, ela já passou. Tava assim ontem, tá assim hoje de novo. A gente acha que é porque ela tá com infecção urinária e tá tendo uma reação aguda. Acho que amanhã a gente vai ter que ir no médico, não vai ter jeito. Ela tá ali toda cobertinha, com uma coberta de muito, muito frio, que esquenta muito, outra coberta, calça, casaco, e tá morrendo de frio ainda, com a boca roxa. Bom, minha galera, sábado de manhã, ela já acordou com os mesmos sintomas que foi dormir. E a gente tá indo no médico agora. Carinha dela, tá boa pra caramba. Pronta pra festa. Fala, minha rapaziada. Tranquilidade máxima. E aí, gente? Totalmente animados. Então, estamos aqui para falar sobre a questão aí do sistema de saúde público português. Vocês viram aí, não sei como é que vai entrar isso na edição, mas vai aparecer aí a gente falando. Hoje é domingo, sexta-feira ela, de quinta para sexta ela começou a dormir igual um picolé, tremendo de frio. Só que aparentemente ela não tava com febre, tipo, ao toque assim não parecia ser febre. E aí de quinta para sexta a mesma coisa. De sexta para sábado a mesma coisa, e sábado de manhã ela acordou assim também, então a gente teve que ir no médico, né? Ela não queria muito, mas teve que ir. E aí a gente saiu de casa e foi aqui pertinho, em Espinho mesmo, tem uma unidade de emergência. E a gente chegou lá e não tinha médico, para nossa surpresa. Os médicos estão de greve, segundo o rapaz que estava lá na portaria, estão de greve desde agosto por conta de horas extras de trabalho que parece que eles não estão recebendo e tal. E a gente tá sem médico aqui em Espinho. Inclusive, o rapaz que tá atendendo lá fora é um verdadeiro animal. Ele deveria ter um pouco mais de tato pra falar com as pessoas estão indo ali, elas estão passando mal, né, irmão? Elas estão procurando médico por algum motivo, ninguém vai no médico de rolê. Então você poderia ser um pouquinho mais educado pra falar com as pessoas, né? Enfim. E aí a gente foi à Vila Nova de Gaia. Uns 20 minutinhos daqui, mais ou menos, foi o mesmo hospital que ela foi quando machucou o dedo. Só que agora foi diferente. Quando ela machucou o dedo, foi um acidente de trabalho. E a gente sabia que ia ser tudo coberto pelo seguro. Enfim, ela também estava com o dedo fudido. Então ela foi atendida numa outra velocidade. Dessa vez foi um pouco diferente. Aí você pode falar melhor. A única diferença que teve da vez que eu machuquei meu dedo para agora é que eu tava com muita urgência e dessa vez eu tava com a pulseira verde de, enfim, não era nada tão urgente. E aí a gente acabou esperando umas 3 horas e pouco, mais ou menos. Quase quatro. Quase 4 horas para ser atendida. Mas é isso, fui atendida, fui bem atendida. Fiz xixi num potinho. Eu tô com infecção urinária meio grave e aí ela tava me dando febre. E é bizarro, eu tô, tipo, com sintoma de gripe forte, só que sem estar com nariz ruim, a garganta ruim, enfim, só a febre, mal-estar, dor no corpo, corpo pesado, essas coisas e tal. E aí eu tava, tipo, o que que tá acontecendo, mano? Eu tô tendo febre, dor no corpo, à toa, sem motivo, o que que tá rolando? E aí depois eu me liguei que eu tava com sintomas de infecção urinária, imaginei que pudesse ser isso, e aí realmente ela falou que era isso, sim. Aí agora eu tô tomando antibiótico, remédio pra febre, remédio pra infecção urinária, enfim. É isso. E aí vocês perguntam, quanto custaram os remédios? Aí vocês vão pasmar. Foi tudo 11 e alguma coisa. Um antibiótico, um remédio lá qualquer e outro remédio lá e paracetamol. Então, pô, mano, muito diferente do Brasil, né? Tu fica doente, tu precisa comprar um antibiótico, já vai sem conta. No... Se precisa comprar três remédios, já vai sem conta aí de bobeira. E a gente gastou 11 eurinhos, foi bem tranquilo.
É, em relação a ser cobrado ou não, a gente não sabe, a gente saiu de lá sem pagar nada. Já ajuda a gente aí, por favor, porque a gente não sabe se vai chegar conta em casa ou o quê. Lá na hora não tinha nenhum, não tinha que. É, a gente não teve que pagar nada, não teve que acertar nada. Era isso. Lá na hora não teve que acertar nada, mas a gente não sabe se vai chegar a conta no. Depois ou não, É. é. Se Enfim. vocês souberem, por favor, já deixa aí nos comentários pra É, gente. tem bastante português que assiste a gente, então pode ser que vocês possam ajudar a gente. É, mas, mano, essa questão aí é complicado para você que vem sozinho, por exemplo. Fica aí o alerta. Procure ter uma rede de apoio aqui, porque, pô, se ela tivesse vindo sozinha, ela 2 dias em casa com febre à noite, no dia teve um dia que ela teve febre de noite, de manhã tremendo de frio, completamente coberta. Enfim, é importante ter uma rede de apoio. E para você que é casal, mano, tem que tá ligado que você só tem um ao outro aqui. Então, sejam unidos, cuidem um do outro. E aí, rapaziada, Fefa do Futuro aqui. Eu queria só fazer algumas observações que a gente esqueceu de falar no vídeo. Para quem não mora aqui, não tá ligado, a gente falou do sistema público de Portugal, né? Sistema público de saúde de Portugal, e depois falou sobre cobrança. É que, na verdade, aqui, quando você precisa usar o sistema público de saúde, você paga um valor simbólico. Meu amigo do trabalho até falou que deve chegar uma conta de poucos euros, assim, uns 10 euros, 5 euros, enfim, dependendo do quanto você, do que você precisou usar no hospital e tal. Então, por isso que a gente falou sobre cobrança. E enquanto eu editava o vídeo, eu percebi que podia ficar um pouco confuso para quem não tá ligado nesse rolê todo. A segunda coisa que eu queria falar é que se eu tivesse cuidado dessa infecção urinária desde o início, logo, não tivesse enrolado para ir ao médico, procurar me medicar e tal, não teria agravado tanto a ponto de eu ter tantos sintomas tão ruins quanto febre, calafrio, dores assim e tal. Então, se cuidem. Eu sei que a gente, quando tá por aqui, trabalha pra caramba, não tem muito tempo livre para tá indo no médico, para tá se cuidando, foi o que aconteceu comigo, mas. Se a gente não resolve logo, acaba tendo que resolver depois e de um jeito muito pior. Agora eu tô medicada, tô tomando antibiótico, tá tudo bem, tô melhorando aos poucos, mas fica aí o recado, vamos se cuidar e evitar esse tipo de situação. Valeu! Isso, a gente queria atualizar vocês sobre o sistema de saúde, que no final das contas é bem parecido com o Brasil, um pouco mais organizado, assim. Uma diferençazinha é que a sala de espera tinha uma sala só para pediatria, então não tinha as crianças correndo, gritando, e as pessoas falam baixinho, todo mundo fala muito baixinho. Então é um lugar mais calmo, assim, mais tranquilo para você passar mal em paz. Mas a espera foi a mesma coisa, tinha uns doentes lá gritando maluco, enfim, bem parecido. Mas é isso, tem um sistema público e a gente foi bem atendido de uma maneira geral. E não se preocupem, tá tudo bem, ela já tá medicada. Fiquem com Deus, um beijo. Deixem nos comentários o que vocês acham sobre a cobrança e o que mais vocês querem ver aqui. Vocês pedem pra gente mostrar tudo, estamos mostrando tudo. É isso, um beijo, fiquem com Deus.